E aí, pessoal? Sejam muito bem-vindos ao primeiro episódio, a primeira vez que a gente grava um quadro novo aqui na Brat. E vai ser um quadro bem interessante que a gente está chamando de Qual é a Categoria? Em homenagem a nossos grandes viewers que sempre aparecem no nosso chat em dúvida do que a gente está correndo. E basicamente vai ser um game show em formato de perguntas e respostas. A gente tem os nossos convidados. Por favor, se apresentem. Boa noite, boa tarde, bom dia. Bem-vindo ao evento. Eu sou Shimmy. Sou conhecido aí por fazer jogos, né, speedrun de jogos de Mega. Vou estar inclusive na Brat aí com Pocket Adventure. Tô ansioso para ver o que me aguarda aqui. E aí, galera, meu nome é LD, o Arauto da Speedrun aí, mais uma vez participando da Brat. Muito feliz de estar aqui, podendo fazer esse quadro massa aí. Vamos ganhar, hein, velho? Vamos ganhar. E aí, galera, meu nome é Sadusky, eu sou um speedrunner até que novo no cenário, mas eu amo Sonic. Eu estarei me apresentando na Brat com Sonic, Beat the Game e, quem sabe, Roleta, se a gente bater a meta. E também vou estar apresentando o mais novo Prince of Persia. Então, muito bom estar aqui hoje. Então, como vocês já podem ver, nosso quadro de perguntas está aqui na tela. A gente está emprestando o formato de um game show americano. Basicamente, tem quatro categorias, cada pergunta tem um número de pontos associado a ela, do mais fácil ao mais difícil. Então, a primeira começa com 50 pontos e vai aumentando de 50 em 50 até 200. Nós temos quatro categorias. A primeira é Brat, são perguntas relacionadas à própria Brat, é claro. A segunda é Speed Game Casual. Eu dei uma fuçada nos perfis do speedrun.com dos nossos participantes aqui. E todas as quatro perguntas têm a ver com jogos que estão submetados no speedrun.com deles. Entretanto, nenhuma dessas perguntas é sobre speedrun. Todas elas são sobre conhecimento casual do speed game deles. E se ferraram aí, viu? Acabou. Ah, velho. Essa é boa, velho. Acabou. Essa... Botaram LD aí, vou pegar meu dicionário de games aqui. Acabou. Tá, mas a pergunta que fica é, o LD já correu bastante jogo. Mas ele conhece as trilhas do jogo que ele faz? Será? Essa é a dúvida. A terceira categoria, PBs e WRs, são perguntas relacionadas aos leaderboards, a PBs, a WRs, a categorias. Então, basicamente, é sobre leaderboard. E a quarta, que é a nossa categoria mais difícil, se chama Boards e Lore. Boards e Lore são perguntas relacionadas à história das speedruns. Então, para quem não tem conhecimento sobre speedruns no geral, enfim, essa daqui provavelmente vai ser a mais difícil. Quem quer começar? Quem quer fazer a primeira pergunta? Responder a primeira pergunta, melhor dizendo. Tirar um Junkie Po aí, humilde, velho. Vai aí, Shimmy, na moral, você. Vai aí. Que isso, velho. Queria tirar um Junkie Po aí na humildade, velho. Junkie Po, velho. Pode ir lá, Shimmy. Pode, Shimmy. Vai lá, Shimmy. Vai, Shimmy. Ok, tá. Ah, vamos começar com pergunta do próprio evento, né? Então manda um Brat, sim. Brat por 50 pontos, beleza. Qual quadro da Brat envolve fazer speedrun sem ter jogado o jogo antes? As opções são Calculando a Rota, Rota Alternativa, Sem Mapas e Brat Masters. E aí, Shimmy? Cara, e aí, Shimmy? Eu acho deu branco. Que é Calculando a Rota, cara. Vamos ver? Certa resposta, 50 pontinhos aí pro Shimmy. Isso, mano, mas que pegadinha do caramba aí, é, velho. Não é? Eu achei que era Brat Masters antes. Tu viu a pegadinha? Que tem, né, Calculando Rota, que era essa parada, velho. Vamos tirar do dado próximo agora. Ok. Sadusky, escolha uma pergunta, por favor. Rapazão. Cara, me vê 100 em Speed Game Casual. Speed Game Casual. Quantas fases existem no jogo Alex Kidd in Miracle World? Nossa, cara! Não, as opções não, calma são aí. Letra A, 14. Número B, 16. Número B é bom. Alternativa C, 17. Okay. E opção D, 15. Cara, se a gente for pensar num lado analítico, assim, se eu fosse um game developer na época do talvez Master System, 15 é um número muito bom pra terminar seu jogo, né? Tipo, quem termina o jogo com 14 fases? Mas essa seja a jogada, mano. Que
E Sonic tem 14 fases, então... Eu vou chutar 14. 14? É. Você tá certo disso? Sim. Eu não conheço Alex Kidd, mas pode ser. Resposta errada, nossa. 17. Pelo menos não foi 15, ok. Vai, LD, manda bala agora. PBs e WR no 100. 100 pontos pro PBs e WR, vamos ver. Qual desses jogos tem a maior quantidade de runs registradas? Alternativa A, Subway Surfers. Alternativa B, Super Mario 64. Alternativa C, C-Terra. E alternativa D, Celeste. Ó, eu tô confiante, hein? Tô confiante. Pra mim é o Subway Surfers, tá? Fácil, senhor. Plum, marcado. Marcado? Marcado, mano. Pode dar ali aí. Se errar, vai ser uma vergonha. Mas C-Terra, eu acho que tá certo, resposta errada. C-Terra, ah, que isso, velho? Que é C-Terra? Quem já ouviu? Nossa, C-Terra tá é um jogo estilo, inclusive, trivia de geografia. Cara, o pior, mano. Sabe o que é pior, mano? Todo mundo aqui achou que foi Subway Surfer, né? Sabe, você também achou que foi Subway Surfer. Na verdade, eu sabia que era uma pegadinha, porque Subway Surfer tem muita gente jogando ativamente, mas é, não significa que tem muita gente que, tipo, ao longo de todos esses anos mandou run. Eu lembro de ter feito um vídeo e tal, você ter pesquisado, né? Então Super Mario 64 e Celeste, eu sabia que não era. Aí eu falei assim, ah, velho, com certeza é Super Surfers. Mas... Terminamos a rodada? Vamos pro dado de novo. LD. Um speed game casual, então. Speed vamos, game casual? Cinquentinha, cinquentinha, viu? Vamos lá. Quantos mundos existem em Super Mario 64? Tá me zoando pra caramba. Caramba, que legal, mano. Alternativa tem A. Tem o pole, não, porra. Universitários, cara. Alternativa A, 14. Alternativa B, 16. Alternativa C, 17. Alternativa D, 15. Véi, não sei, mano. Eu vou pôr... Mais 14, velho, claro. Vou no 15. Pela conta aí, né, do... Que tem 120 estrelas e tal, e... Acho que tem 8 estrelas por cada mundo, não sei, acho que é um 15, mano. Acho que... Ok, vamos ver. 15, resposta correta. Caraca, velho. 50 pontinhos aí pra ele. Esse chute você não faz mais, né, LD? Mano, eu fiz a conta na calculadora aqui, porque são 7 estrelas por mundo. Mas tem a da moeda, eu lembrei que tinha da moeda, pô, entendeu? É, então, tem estrela... E tem estrela fora dos mundos pra você pegar também. Também tem. Nossa. Shimi, escolha seu próximo destino. Cara, vamos de Board Lore 50 aí? Board Lore 50? Pegando espaço. O Shimi tá no pezinho, né? Lembrando... Tá no pezinho. A nossa categoria Boards e Lore é a categoria mais difícil, com as perguntas mais complicadas... Mas a 50 é mais tranquila, certo? Vamos lá. É. Em qual país acontece a ESA, European Speedrunners Assembly? Alternativa A, Itália. Número B, Alemanha. Opção C, Suécia. Alternativa D, Suíça. Cara, essa aí, eu conheço gente que é de lá, gente boa pra caramba. Miguel, abraço pra você. Suécia. Certa resposta. Mais cinquentinha para o time. Essa foi boa, aconteceu agora a ESA também. É, tá recente. Foi recente. Eu conheço o JKL é de lá também, então... É isso, boa. Sadusky, sua vez. Cara, eu vou acabar com os de boa. Me dá PB e World Record de 50 pontos. Qual desses jogos tem a categoria mais curta? Alternativa A, Elden Ring. Alternativa B, Hollow Knight. Alternativa C, Zelda Breath of the Wild. E alternativa D, Hades. Cara... É uma boa pergunta. Imagina que seja a categoria principal, né? Putz. Categoria ambos... mais curta. Cabe uma interpretação aí, hein, paizão. Porque, tipo, ambos... Elden Ring e Breath of the Wild, eu sei que são meio bizarros com essas coisas. Agora, Hollow Knight, eu não sei se é tanto. E Hades, eu... Cara, o Hades parece tão, tipo, colocado ali só de brincadeira. Só pra tirar você, só pra você pensar. Eu vou pelo meu instinto, Elden Ring.
N%. Está certíssimo? Talvez, que me diga você. Me diga você. Ok. Resposta final? Elden Ring? Sim, Elden Ring. Hades! Cara, o que, que eu falei, cara? O Hades tá ali. O Hades tava ali. Deve ser tipo, saia do quarto do Hades, tá ligado? Saia do quarto dos Agreus. Não, pior que não. É N-Hit. Hades, pra quem não sabe, pra quem tá assistindo, Hades é um roguelike. Então, cada vez que você zera o jogo, você pode zerar ele de novo e aumentar o nível de calor da run. Isso deixa a run mais difícil, mas você consegue ganhar mais recompensas. A categoria N-Hit, Seeded e Unmodded de 100 mods de Hades é 2 minutos e 48 segundos. Incrível. A segunda mais curta era do Sadowski com um pouquinho menos de 4 minutos. Elden Ring, N% Unrestricted com 3 minutos e 58. Ok, resetamos, certo? Vamos lá? LD, escolha seu destino. Tá, Brat 100 aí. Brat 100? É. Tô esperando alguém aloprar, me dá 200. Quantos ADMs gerais há na Brat atualmente? Contando com o Hugo, tá? Contando com o Hugo, quantas pessoas tem o cargo de ADM geral na Brat atualmente? Alternativa A, 6 pessoas. Alternativa B, 7 pessoas. Alternativa C, 5 pessoas. Alternativa D, 8 pessoas. Eu acho que é... Acho que são 6. 7. Cara. Tá, agora tem que mandar. Não, mas aí agora aí. Nossa. Tá faltando okay. Quem, véi? Vamos lá. Temos o Hugo, eu, Tuca, Sonic, Holly. Holly ainda é DM geral? Salve, Holly! Salve, Holly! Salve, Holly! Agora os dois últimos. Agora os dois últimos. Samurai, que se encontra aqui na nossa call como nosso apoio de tech. E por último, Toboco. Nossa! Nossa, mano! Nossa! Caraca! Salve, não. Toboco! Salve, Toboco! Eu não ia acertar aí, Tobocão, foi mal, mas não ia acertar. Toboco, o que era óbvio pra mim não era óbvio pra eles. Beleza? 1-3, Shime. 4-6, Samurai. Se cair, eu vou aloprar. Shime. Deixa que quem alopra sou eu, dá 150 nesse Boards and Lords aí, velho. Nossa, 150 mano. Boards and Lords? Boa sorte. Ok, vamos lá. Lá. Qual a origem mais aceita das speedruns? O site Quake Don't Quick? Ah, tá. Torneios de Mario Kart? Os high scores de Tetris? Ou as demos de Doom original? Ah, tá. Pô, demorei pra entender. Boa sorte. A origem mais aceita... Uhum. Se, tipo assim, você perguntar pra maior parte das pessoas, assim, que, tipo, tem o conhecimento, assim, dos primórdios da speedrun, qual seria a origem mais aceita do pessoal dizendo, não, foi meio que aqui que começou a cultura de zerar jogos rápidos e compartilhar. Vou repetir as alternativas. O site Quake Don't Quick... Os torneios de Mario Kart, Tetris, os high scores de Tetris e as demos do Doom original. Cara, tô... Isso, velho. Ah, eu vou chutar Doom porque... Nossa, parece que Doom é... Aquela galera que fazia o level 1 assim mais rápido possível parece muito plausível, velho. Ok, sua resposta final? E a resposta final. Tranquilo? Certa resposta, 150 pontos pro time. Mano, eu fiquei na dúvida, eu jurei, eu fiquei na dúvida porque eu achei que fosse Tetris. Porque antigamente tinha muito disso de high school, a galera aceitar high school meio como padrão ali de arte, você fazer um bagulho de jogo assim e tal. Só que eu lembrei que, pô, beleza, a galera de Doom geralmente fazia aquelas coisas de level 1, de, tipo, primeiro capítulo muito rápido. Eu falei, será que é Doom, mano? Todas as alternativas, elas têm um certo sentido. Mario Kart, os torneios, o próprio jogo, né, ele tem um timer, então, por ser um jogo antigo, faria sentido. High Score de Tetris é forte até hoje.
O site Quake Down Quick, ele é, tipo, uns primórdios da internet, mas ele só existe também por causa das demos de Doom. Que, pra quem não sabe, as demos de Doom, basicamente, o jogo permitia que quando você jogasse um nível, você salvasse como em um arquivo de vídeo a sua run por esse nível. Então, as pessoas começaram a se organizar, transformar numa leaderboard, e meio que foi quando começou realmente a cultura, pelo menos é a origem mais aceita. Eu só quero dizer uma coisa, nenhuma outra pergunta eu sabia. Essa eu sabia. Eu vi, eu falei, essa eu sabia. Eu falei, eu ia falar de um Insta, eu tava aqui me coçando assim, tipo, mano. Pelo mano, amor de Deus. Se tivesse colocado 007 GoldenEye, eu teria ido no 007, velho. Porque era muito fácil de me enganar, velho. Ok, Sadusky, só falta você nesse round. Cara, eu vou aloprar mesmo. Me manda Speed Casual 200 pontos aí. Vamos ver. Em que ano Sonic 4 de Super Nintendo foi lançado? Não é possível, moleque. Não é essa possível. Essa é sacanagem. Não, essa é pessoal, mano. Não, isso é pessoal. Isso é muito pessoal. Alguém tá vendo isso no evento ao vivo e me conhece e está rindo muito. Alguém tá rindo muito em casa. Chat está totalmente quebrado. Literalmente, quebrado. Essa sua carteirinha de Sonic sendo revogada nesse exato momento. Pode ter, toma, tira daqui. Pode tirar minha carteirinha, pode pegar. Essa eu coloquei como um ataque pessoal a duas pessoas nessa casa. Cara. Ok. Vou repetir a pergunta. Como assim? Em que ano Sonic 4 de Super Nintendo foi lançado? Alternativa A, 1996. Alternativa B, 1998. Alternativa C, 1995. E alternativa D, 1997. Ok, vamos pensar calmos, que nem seres humanos aqui. Sonic 3 foi lançado em 94, no começo e no final de 94. Se alguém quer vender um bootleg do Sonic, ele tem que vender, tipo, ou no próximo ano, ou, tipo, muito no final, tá ligado? Então, ou é 95 ou é 98. Se for qualquer um desses outros anos, eu vou ficar maluco. Eu vou chutar... Deixa eu pensar aqui, quanto tempo levaria? Não levaria um ano, porque naquela época ninguém tinha acesso fácil às coisas. V98. 98? V98. Sua resposta final? É minha resposta final. 96. Cara, pelo amor de Deus, velho. Que dor. Eu quero explodir. Para os nossos viewers que não sabem, em 1996 começou a circular uma ROM hack de Speed Gonzalez com um makeover para parecer um Sonic 4 para ser lançado em Super Nintendo. Como nosso parceiro aqui, Shimi, consegue falar com propriedade melhor do que ninguém, não existe Sonic antigo. Pra Mega Drive, pra Super Nintendo, apenas pra Mega Drive, era um bootleg. Era um exclusivo, né? Então era só uma ROM hack, um bootleg. Nossa, Sadushi, você tem ideia de que vai muita gente no seu canal te encher o saco pra fazer run do Sonic 4 a partir desse ponto? Acabou, disso, né? It's over. Depois dessa brat, eu vou virar runner profissional desse game. E quem tinha esquecido agora, lembrou com o Shimi aí, né? Pronto, acabou. Nossa. De jogar o fun fact, chute, fun fact do host que vos fala, esse é o único Sonic que eu joguei. Tipo, dos retrô, pelo menos. Eu joguei Sonic, mas... E nem é um Sonic! Nem é um Sonic, ó. Roda o dado, Vogue. Um momentinho. Agora que a gente tá aqui, deixa eu só fazer uma pequena tally de pontos, só pra gente ver em que ponto a gente tá. A gente já respondeu bastante perguntas. Em primeiro lugar, a gente tem o Shimi com 250 pontos. Em segundo lugar, a gente tem o LD Speedruns com 50 pontinhos. E em último lugar, nós temos o Sadusky com zero. Eu fui atacado pessoalmente hoje. Não irei esquecer nunca sobre isso. Ok, vamos pro dado. De 1 a 2, nosso mano Shimi Gabriel. De 3 a 4, LD Speedruns. 5, 6, Sadusky. 1, Shimi, pode ir. Escolha seu destino. Tá, vamos aumentar essa porta e vem Brat 200, então, já que esse... Brat 200.
Quantas edições da Brat já aconteceram contando com essa? Tá. Alternativa A, 14. Alternativa B, 16. Alternativa C, 17. Alternativa D, 15. Ah, vai ter essa Brat agora. Hã? Ah, é Brat. Qual que são as opções? Qual que são as opções? Alternativa A, 14. Alternativa B, 16. Alternativa 17. Alternativa C, 17. Alternativa D, 15. Cara, eu acho que eu vou errar essa, mas vai 14. Resposta final? É, resposta final. 16. Ai. Nós já estamos na 16ª edição da Brat, são 9 anos de evento, se eu bem me lembro. Tanto tempo, né? E em todo esse tempo de evento nós já arrecadamos mais de 300 mil reais para a caridade, dividido por diversas organizações. Nossas perguntas sobre a Brat já foram todas. 1 a 3, LD. 4 a 6, Saduce. LD. Mas é nóis, é nóis. Escolha seu destino. Vai, PBs e WRs no 200. Ih, a massa. Chegar no time aí. Tem que jogar, tem que arriscar. Qual desses jogos tem a categoria mais longa? Ah, não. Ai, tome! Se teve a mais curta, vai ter que ter a mais longa. É. Tem que ter a mais longa. A lógica. Não, eu tô feliz, velho. Tem nem 3 meses que eu fiz um vídeo sobre esse negócio. Não é possível que minhas pesquisas estão erradas. Vamos ver. Alternativa A, Batem Kaitos. Alternativa B, Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories. Alternativa C, Spider RSM. Confesso que eu esqueci o subtítulo. Alternativa D, Hyrule Warriors Definitive Edition. Ah, pior que esses de 200 aí tem uma pegadosa, tá ligado? É complicado. Pior que é FM, não dá pra fugir do FM, vai. But... Vou adicionar tudo. É, não pensem apenas em, tipo, one sitting. Ah. Aqui a gente também conta segmentos. Sim, perfeito. Okay. Ó, eu sei que o Yu-Gi-Oh! FM tem uma run muito grande mesmo. O Spider e o Hyrule Warriors eu não conheço. E eu sei que o Batem Kaitos tem uma run de 2 semanas, né? Que você tem que farmar o shampoozinho pra ficar com o cabelo sedoso e tal. É o Splendid Hair, né? Tipo, um jogo de carta com RPG e tal. Vocês têm que ficar, tipo, 2 semanas farmando ele. Véi, não tem como, né? Eu vou no Batem Kaitos. É conhecida aí também como a run mais longa, né? Não sei se é a verdade. Mas todo mundo fala que Batem Kaitos, né? É a mais longa, vai. Então, Batem Kaitos 100%. Ok, vamos ver. Essa tava com cara de pegadinha, óbvio, mano. Batem Kaitos era a resposta mais óbvia. É, pegadinha. Spider é um jogo que tem uma run de 22 dias. Sadusky. Vou acabar com o speed game casual. Vamos ver 150 speed game casual. Se for Tradisonic, eu vou executar alguém. Muito. Eu vou... Mano, abre aí, eu não vou olhar. Quantos personagens há em Mortal Kombat Armageddon? Putz, calma! Wait up! Eu acho que eu sei. Alternativa A, 58 personagens. Alternativa B, 63 personagens. Alternativa C, 67 personagens. E alternativa D, 72. Vai em 67. Certeza? Mostrou personalidade aí na resposta. Vamos lá? Ok. 63. Nossa, cara, eu sabia que era 60, velho. Ai, nossa. Não, ok, foi bom, ok. É que você não liberou o Taven, né? O Blaze e aquele ponto laço. É isso. Tem que admirar que ele matou no peito e falou com convicção. Se ele me falasse, Mortal Kombat Armageddon tem 67 personagens, eu teria acreditado no Sadus. Falou com convicção. É porque, tá? É porque ele é 60. Tipo, o número 6. Eu tava, tipo, na minha cabeça, tipo, mano, tem 60 bonecos nesse jogo. Eu tenho certeza. Eu tenho absoluta certeza. Agora,
A unidade é outra história. É o jogo que tem... É o Mortal Kombat que tem o maior número de personagens. Tem praticamente todos os personagens da franquia até aquele ponto. Até aquele ponto. Até personagem que só apareceu em um jogo e era tipo, ninguém liga, ele voltou. Por nenhuma razão. Mano, então... tem até um personagem que é um boneco de carne, tá ligado? Um pedaço tem, de carne. É o Mitch. Tem o mocap, que é só tipo um cara com uma roupa de mocap. Tem todo mundo do Mortal Kombat 4 que ninguém gosta. Tem tipo... Nossa. Tanto que ninguém gosta desse jogo também, né? Só o que isso? Não, não, Maguera é bom. Maguera é bom. O Demoncast dele lá, o... Eu sou o defensor aqui do MK Maguedon, ó. Vai ter três pessoas no chat falando. Você é um cara que é fã de Mega Drive, velho. Calma. Você parou. Questão de curiosidade. A categoria Speed Game Casual, como eu falei, eu dei uma fuçada no perfil do speedrun.com dos nossos participantes. Essa pergunta de Mortal Kombat e Armageddon, eu sempre tentei achar algum tipo de overlap, uma intersecção entre pelo menos dois dos participantes. No caso, o ND correu Mortal Kombat e Armageddon, ele correu o modo de kart do jogo, e a outra interseção era justamente o Sadusky, porque eu sei que ele gosta de Mortal Kombat. Ok. Finalizamos o round agora, não foi? Ok. Vamos lá. 1, 2, time. 3, 4, LD. 5, 6, Sadusky. Time. Oi? Nunca começou comigo. Não, deixa eu começar com o Sadusky. Não, passa pro Sadusky. Tá ok. Pode me dar PB o World Record por 150. Qual desses jogos tem o maior número de jogadores ativos? Não é possível. A gente acabou de falar disso, cara. Não é possível, alternativa cara. Alternativa A. Não, e não tá nem a opção. Alternativa A. Geometry Dash. Alternativa B. Vital Company. Alternativa C. Super Mario 64. Alternativa D, Celeste. Ok, não é Super Mario 64, não é Celeste. Porque ambos são velhos e eventualmente eles perdem a popularidade. Agora, o problema é Little Company Geometry Dash. Ok. Geometry Dash é muito jogado, tipo, exageradamente muito jogado. E Little Company é novo. E tem muito vídeo no YouTube de gente fazendo speedrun, tipo, chegando até coisa 10. Cara. O que meu instinto tá falando? O que meu instinto de criador de conteúdo tá falando? Nossa, já passamos da época do Little Company, mas... Geometry Dash é dedicado a... Vai, Geometry Dash. Letra A. Certo disso? Não, mas pode botar. Geometry Dash. Nossa, let's go, cara! Nossa, cara! Nossa! Uma vida pro mundo Sadusky, velho. Meu cérebro virou canudo agora, velho. Nossa. Ok, gente. Últimas duas perguntas. Vamos lá. 1-3, Shime. 4-6, LD. LD, escolha. Forza Lore 200. Estamos jogando massa. Pra ficar em primeira aqui. Vamos lá. Qual o site mais antigo de upload de speedruns? Alternativa A, Nightmare Speed Demos. Alternativa B, Speed Demos Archive. Alternativa C, Quake Don't Quick. E uma coisa, alternativa D, speedrun.com. Aquela ali que todo mundo sabe que tá ali só pra cumprir cota. Ó, pelo que a gente conversou aí nas outras alternativas, né, e tal, eu acho que tem que ser o Quake Done Quick aí. Eu acho que é o... Tem que ser ele, velho. Todos aí tem cara de fórum. Não que o speedrun.com não tenha também, né, mas... Tá certo disso? Eu vou no Quake Done Quick aí, pô. Nightmare Speed Demos. Nossa, cara.
Cara, o Sadusky inventou todo mundo aqui agora e foi maravilhoso, velho. Ok, vou explicar. Vou explicar. Por que, que essa é a pergunta mais difícil? Por quê? Tem a letra D de speedrun.com, eu deixei ela, tipo, de graça pra cumprir cota mesmo, porque as outras três são uma sacanagem tremenda. Vou explicar por quê. Nightmare Speed Demos é o primeiro site criado pra isso, em que você submetava as demos de Doom o mais rápido possível, jogando na dificuldade mais alta, que é o Nightmare, certo? Depois, esse site virou o Quake Down Quick e começou a aceitar jogos ali, Quake, Doom, que são jogos meio que relacionados, certo? Depois do Quake Down Quick, eles começaram a pensar, putz, mas a gente devia aceitar qualquer jogo. E aí nasceu o Speed Demos Archive. Então, os três, entre aspas, dá pra dizer ali, meio que são o mesmo site, mas o primeiro é o mesmo, é o Nightmare Speed Demo. Not so fair, not so fair. Caí em simplesmente todas as pegadinhas aqui hoje. Ah, tá justo, justo. Tudo foi o único, cara, tudo. Shimi. Ah, velho, foi o que sobrou, né, cara? Bode zelar 100 aí pra gente. Em que ano ocorreu o primeiro Games Done Quick? Alternativa A, 2010. Alternativa B, 2011. Alternativa C, 2009. Alternativa D, 2008. Fico. Ah, cara. Cara, eu lembro que eles fizeram uma maratona desses agora de 10 anos. Não foi 2009, não foi 2008. Ai, cara. Ah, vai, 2010. Certa a resposta. Caraca! Nossa, eu tava com muito, mano, tipo, minha memória tá muito fresca dessa live de 10 anos que eles fizeram, velho. Chegamos ao final do nosso qual é a categoria? É, nós tivemos várias perguntas. Algumas delas eram bem difíceis, então não zoem muito nossos participantes. Em primeiro lugar, nós temos o Shimi, nosso grande vencedor, com 350 pontos. Em segundo lugar, nós temos o Sadusky, medalha de prata, com 150 What? Pontos. Em terceiro lugar, nós temos LD Speedruns, What? Com 50 Não, pontos. Calma. É, aquele setor de Monty Trash, é. Yes, caraca, yay! E aí, pessoal, vocês curtiram? Achei eu legal, curti. Cara, achei legal. Eu curti. Mas eu irei te caçar, Vogue, por ter botado a pergunta do Sonic. Você não irá sair daqui ileso. Pegadinha, velho. Gostei não, gostei não. Pra mim. Ô, velho, eu topo uma revanchezinha aí, velho. Eu ia oferecer isso. Na próxima é pessoal. Na próxima é pessoal. Eu ia oferecer isso. Vocês topam uma revanche? Porra, claro, velho. Eu gosto desse. Yes. Na próxima abraço pessoalmente. Tipo de evento, cara. Sim. E de repente a gente coloca mais um participante. Dá uma barulhada. Top. Vocês vão me rebaixar igual o Cruzeiro, não, viu? Eu quero estar aqui pra revanche. Aí acabou. Vai botou não, o Cruzeiro, não, acabou. Não. Botou o Cruzeiro no meio, acabou. Tô falando isso aqui no ao vivo já, ó, pra não ter problema aí, tá? Regulamento debaixo do braço. Bom, pessoal, muito obrigado a todos que assistiram aí do evento. Eu espero que vocês tenham curtido. Espero que essa nova brincadeira com formatos diferentes também seja interessante pra vocês aqui da Brat. Um bom evento pra vocês. Eu espero que vocês curtam os nossos runners aqui no evento também, com as apresentações dele, as speedruns dele. Os que já, talvez, já tenham se apresentado, eu espero também que vocês tenham curtido. E é isso, muito obrigado. Aproveitem o evento que sobrou. Por favor, se vocês quiserem se despedir. É um prazer estar participando desses eventos aí, esse pedaço de evento. Agradecer aí o Vogue pelo convite, o LD e o Sadus. Por terem participado. A gente tem que fazer as paradas juntos, hein? Ó. Ó. Inclusive o X1 no Motor Combat LD, ó. Bora, hein? Tô guardando, hein? Ah, velho. Beleza, pô. Mas agradeço pelo espaço. Foi bem divertido, velho. Bom, agradecer aí novamente a mais um momento aí participando da Brat. Eu adoro quando faço essas coisas assim, fora o Speedrun e tal. É sempre muito divertido. Brat é um ambiente que eu me sinto muito confortável, muito familiar de estar aqui. Tô sempre com amigos aqui. Agradecer aí ao Chimizão, ao Sadusky pelo maravilhoso aí que você fez.
agradecer também aqui por estar por trás das câmeras aí, né, que eu vou cair aí um além. Agradecer toda a Brat aí com... Bem, quero agradecer aí pelo convite, foi super divertido. Eu fico feliz de, pelo menos, acertar uma pergunta e não deixar o resto errar tudo, que eu tava me sentindo meio mal já, ainda mais com o Sonic. Mas espero que vocês curtam o resto do evento. Se já passou Nossas Runs, fiquem ligados, vai ter mais. Se ainda não passou, fiquem ligados, porque Nossas Runs vão ser absurdamente boas. Do mesmo jeito que a gente é absurdamente bom criando conteúdo como Sonic, né, Volger? Obrigado, tamo junto. Bom, pessoal, era isso, muito obrigado. Gostaria de reiterar o que falou aí. Muito obrigado ao Samurai também, que tá me ajudando aqui com a parte da tech nesse momento que a gente tá gravando. Muito obrigado a Tuca, que me ajudou a selecionar as perguntas também. É isso, pessoal. Curtam o evento. Muito obrigado. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite para todos.